Tenente, boa tarde. Boa tarde a todos os telespectadores. Boa tarde, Loares. Bom, conta pra gente como é que foi esse acidente, como é que se deu esse acidente? Bom, na manhã do sábado, dia 2 de abril, seu filho, o senhor Eduardo, solicitou à nossa equipe para iniciar uma busca de pessoa desaparecida, que seu pai, o senhor Adelino, havia desaparecido na sexta-feira pela manhã. Ele havia saído com a sua mula, né? Havia montado na sua mula para o encontro de uma cavalgada, porém ele não chegou ao destino de encontro e a mula retornou à sua fazenda. O seu filho, o senhor Eduardo, iniciou as buscas na própria sexta-feira, porém não conseguiu encontrar o seu pai, né? Então, no sábado, após a solicitação dele na nossa corporação, na 8ª CIBM de Cristalina, nós iniciamos a busca com uma equipe de busca e salvamento, que foi até o local da fazenda. E com a técnica de varredura e linha, com auxílio de familiares e amigos da vítima que se encontravam disponíveis no local, após 3 horas de busca, nossas equipes conseguiram encontrar o senhor Adelino deitado, né, em decúbito ventral, com sinais de esfolamento, né, escoriações abrasivas e com sinais vitais alterados. Então, a nossa equipe realizou os primeiros socorros e, após os primeiros socorros, ele foi encaminhado à próxima unidade de saúde, na UPA de Cristalina. Porém, infelizmente, na segunda-feira, tivemos a triste notícia que o senhor Adelino ele não resistiu aos ferimentos e veio a óbito. Agora, ele chegou a ser arrastado para uma distância muito longe, tenente? Então, de acordo com a cinemática que ele foi encontrado, a gente estima que ele foi arrastado por volta de 1 quilômetro, que seu pé provavelmente ficou preso à sela, né, ao arreio do animal, e ele não conseguiu se desvencilhar. Por isso que ele teve vários ferimentos, né? Olha aí, gente, é uma notícia triste, infelizmente, apesar de ter sido socorrido com vida, ele morreu no hospital, nessa notícia que vem lá de Cristalina, na região do entorno do Distrito Federal. Tenente Junqueira, muito obrigado aqui pela informação, parabéns pelo trabalho aí. Obrigado, Loares, boa tarde.